Venha, meu bebê. O trovão não faz nada não, meu filho. O trovão não faz nada não. O cachorro vai infartar. Vai pros pés da Lúcia. Olha aí, Lúcia, com medo. Vai pintar outra medrosa e acaba de completar. Vou pedir pro Sarta acabar com os trovão. Oh, meu Deus.